da mamãe. E da papai. E o povo lindo. Portugal de E hoje feriado aqui em Portugal, hoje quarta-feira, feriado, não sei de que ainda, mas alguém vai dizer nos comentários. Vizinha tá de moto por aí dando rolé, e hoje é mini verão, porque temos um calosito aí. Tá ligado ali já, ainda tô de cabelo de pé ainda, e vamos começar mais um dia, porque tá um calosito, você vai ver que o sol, o céu tá azul, o sol tá brilhando com tudo, já vamos aqui, e vamos começar mais um dia hoje, churrasquinho. Último churrasco da churrasqueira. Quem acompanha os vídeos que eu faço de churrasco de vez em quando já sabe que o último vídeo dessa churrasqueira já tem aí para algum tempo. Vamos embora. Ah, pobre, toda mazelada, olha. Toda sofrida. Jesus, que tio Maico. Meto a churrasqueira. Deixa eu explicar, deixa eu me defender. Que o povo me ataca com a minha churrasqueira. Eu ia pôr do lado da piscina ali. Só que o lugar que foi a piscina não coube pra pôr aquelas fixas, né? Que eu queria colocar. E assim, quando eu fui comprar, só tinha pequenininha assim. Pra comprar outra pequenininha não me interessa. Só queria comprar uma grande mesmo. Ou a fixa, que é a que eu mais queria, na verdade. Aí vai adiando. Aquele tipo de coisa. Tá aqui, tá funcionando, dá jeito. Vamos lá, hoje é o último. Ou não. Chore não mesmo. Eu tava com muito saudade de você. É verdade. Não foi a cebola, não? Não, foi saudade mesmo. E temos o que pro churrasco hoje, Bizão? Eu tô fazendo uma farofinha ceboladinha com muito alho. E é farinha de quê, velho? É farinha de pau. Falha, Jesus. Aí tem outra marca que disse, farinha de pau brasileiro. Tá bom. Já aqui nos preparativos aqui, tem aqui a picanhazinha, picanha bovino, e tem também aqui a maminha. Pra quem é curioso aqui, ó, o quilo tá R$8,99, por acaso tá muito barata. Vamos ver se é boa. Essa aqui tá muito barata, tá muito acessível o preço. Ficou 14 e tal. Tem aqui o pão d'alho, o continente, e a picanha no seu preço. Tá aqui. A picanha tá R$12,99 o quilo, a picanha da Europa. Essa aqui acho que é da Bélgica, se calhar, da Bélgica ou da Holanda. São as mais acessíveis aqui. E começando o churrasco, meu filho, o último dela. A bichinha já, 2018, mas. Enquanto o fogo acontece aqui, vou já meter uma picanhazinha aqui, tá aqui a grelha por cima. Até ali as crianças a brincar. Estamos aqui em pleno meio de outono. Tá as crianças ali dentro da piscina. Aí. Tá frio, Thalinha? Tá frio? Tá muito, não? Tá tirando a roupa já. Ô, Malela. Ô, Malelinha. Tá frio, paiinho. Tá frio. Já tira a roupa já. E temos uma novidade, Pesão. Penso na sustentabilidade pra não ficar comprando copo descartável. É, quando eu fui pro Brasil, eu mandei fazer esses copinhos de acrílico de Casa das Flores. Pra sempre que a gente fizer nossos eventozinhos, chamar nossos amigos, a gente usar esses copos que são laváveis, então dá pra reutilizar. Que legal. Eu perguntei pra você quando você era bem bebezinha. Você prefere neve ou você prefere o verão ou o inverno? Neve ou praia? Eu prefiro praia e piscina. Praia e piscina. Mas agora tá no... Eu prefiro piscina. Mas agora tá no outono. Eu sei, mas tá calor. Mas tá calor, não é? Então mostra pra gente um mergulho bem legal, vai. Vai, bem bonito. Vai mais, filho. Tá gelado. Essa água tá uns 16 graus. Ei, mas criança dormindo. Porque essa água aqui, a gente tava com termômetro. Por acaso, eu vou até procurar pra marcar aqui, ver se eu consigo mostrar pra você. No verão marcou 31 graus essa água, né? O calor e tudo aqui, direto. E pra hoje deve estar a volta dos 16 facilmente. Tá com uma água do mar, mas pronto. Tá gostoso. Tá ali brincando. O pessoal tá chegando. Aí. Já ouvindo aqui. Do mar. Vamos embora. Tá bonito, tá legal. Feriadão hoje. Vamos pra mais um dia. Minha esposa já mandou trocar de copinho pro copinho na Casa das Flores, ó. Chegou uma aqui, ó. Leandro Cardoso já tá ali. Ouvindo a musiquinha, os preparativos. Vou mostrar aqui pra você como é que tá as carninhas agora aqui, ó. Maminha, pão d'alho. Churrasqueiro. O legal é o instrumento
pra controlar aqui. É o, a máquinazinha de encher balão. Bora. Bem-vindo à Casa das Flores, o Water Park. Aí a pessoa tá num churrasco e tu vai fazer o quê? Comida coreana. Já peguei aqui meus temperinhos. Soju. Hoje a gente vai comer um udon, na verdade, com carne e alguns legumes. E vou tomar soju. Sei não, viu? Olha aqui. Soju. Deixa eu ler aqui, ó. Soju. Essas letrinhas aqui, você ó. Você consegue ler isso aqui? Blueberry? É, triângulo, bolinha, chapéu, tracinho, um 5 ao contrário, tracinho. E aí, Bezão? Oi. E aí? Tô terminando aqui de fazer a preparação. Vou só ajustar a pimenta. Mas... E o engraçado é que não leva sal. A pimenta, ela já tem um salzinho. E aí não leva sal. Então, é realmente legumes com uma massinha de arroz e um molho agridoce. E aí, Bezão, como é que foi o macarrão aí? Bem picante, só que tava uma delícia. E o soju é muito sutil. Eu achei ele muito sutil, mesmo sendo uma bebida de álcool, né? Assim, uma cachaça de álcool, foi bem sutil mesmo. Agora é a hora das meninas brincar, comendo ali, tá ali enchendo o bucho. Eita danado, olha o móvel lá. Acertei, Cardoso, a televisão? Tá top? Não foi um serviço bom como o seu, não, mas ficou bom. Chama tio Maico, tá? É, pra ficar tudo gostoso, chama Leandro Cardoso. Simbora. Ih, festa finalizada. Já tô aqui embalançando na rede, ó. Final de festinha. Hoje o churrasquinho, eu falei da maminha se aprovava, mais ou menos. A picanha é gostosa, por acaso essa tava boa, tá? A picanha tava fixe, mas a maminha, nem por isso, não tava tão interessante não. Aí pronto, valeu a pena, foi legal, foi um dia muito divertido aqui, aquela Heinekenzinha, Su comeu a comida que ela gosta lá da Coreia, a gente fez um churrasquinho, teve um vinho verde também. E aproveitar o mini verão, né, essas épocas agora, inclusive, já... Eu tava vendo um jornais aqui de Portugal que é bem comum, vai ficar bem comum agora, que essas ondas de calor, essa vaga de calor, né, como se chama por aqui, devido ao aquecimento global, mudança climática aí, a gente tá vivendo temperaturas realmente bem assim, de 5 a 10 graus acima da média. Para outubro, não é normal ter mais de 30 graus. E, tipo, do meio para baixo de Portugal, tem muitos lugares que tá com 30. Santarém, por exemplo, Évora, tá com mais de 30 graus a semana inteira. Não é normal. E a água tá gostosinha, tá? Tá fria. Como é claro, tem que estar fria, né? Essa noite de semana fez 8 graus. Mas assim, tá um frio que não é um frio que é impossível de entrar. No inverno é impossível, mas agora tá de boa. Tá com sol ali e tal. Hoje não ventou, por acaso. O tempo ajudou imenso. Então foi um dia bom pra aproveitar o feriadão. Tá o Chico agora ali de boa. E pronto, foi isso. Sempre legal receber o povo aqui em casa. Não tenho como receber o povo inteiro aqui em casa, então eu compartilho através de um vídeo com você. Beleza, meu povo? Deixa esse like aí que ajuda imenso. Nunca deixe sonhar, mas deixe sempre ele. Se inscreve se não é inscrito e vem pra cá. Aqui tem vídeo todo santo dia. 18:02 no Brasil. 22:02 aqui em Portugal. Compartilhando a rotina, vida, trabalho. Amanhã, quinto. Amanhã tem muito trabalho. Mas hoje deu pra descansar um pouquinho e aproveitar por aqui em casa. Beleza? Então esse foi o capítulo de hoje. E espero que você tenha gostado. Fiquem todos com Deus. Tenham todos um ótimo dia. E até amanhã. Até meus últimos minutinhos agora aqui pra editar o vídeo. E pronto. É isso. Valeu, meu povo. Único canal de Portugal. Convido todos os dias. Portugal Diário.